e uma perseguição policial que teve início no Vale do Aço e terminou em Governador Valadares, terminou na apreensão de uma carga de maconha. Uma adolescente que estava na caminhonete foi abandonada pelo motorista, que ainda está foragido. Sobre esse assunto eu converso ao vivo com a repórter Alessandra Garcia. Boa noite para você, Alessandra. Ei, Saulo, boa noite para você, boa noite para todo mundo que está conosco. Ô Saulo, toda essa situação aconteceu no sábado. Depois de furar o bloqueio policial, o motorista saiu em fuga e disparado pela BR 381, saiu da cidade de Ipatinga em alta velocidade e dirigiu por aproximadamente 110 quilômetros de distância até chegar aqui a governador Valadares. Aqui na cidade, conforme o boletim de ocorrências, o homem abandonou o veículo. No bairro Vale Verde e fugiu a pé em direção a um pasto. O detalhe é que toda essa perseguição e fuga foram feitas com uma adolescente de 14 anos dentro do veículo. Essa menina contou para a polícia que ela é sobrinha do motorista desse homem. E que ele a buscou na capital Belo Horizonte e iria levá-la para o Espírito Santo, na cidade de São Mateus, onde moram. Na fuga, o homem escondeu uma mala e uma sacola com 45 barras de maconha em uma área de eucalipto. Não bastasse tudo isso, o veículo tinha também a placa clonada. Tudo foi encaminhado para as autoridades, inclusive a adolescente. O homem, esse homem suspeito, que tem 27 anos, continua sendo procurado pela polícia, Saulo.